hoje a gente vai fazer um desafio. Gente, não, vocês estão vendo essa taça? Essa taça cheia de água. Enrola, vai enrolando o rolo e puxando, filho. Agora é fato de chão. Ai, tá molhando ali a ponta. Ai, tá molhando. Não. Gente, só fala de Olha,
Você é isso? Pelo menos uma vez. Eu tenho que ir de volta. Acabou as coisas, meu amor. Chora.